O quanto é possível ganhar apostando em futebol? Bom, o suficiente para comprar um time de futebol na Inglaterra e investir mais de 360 milhões de dólares nele. Não acredita? Então já se inscreve aqui no canal e deixa o like, porque hoje eu vou contar a história do maior apostador da história da Inglaterra. Fala galerinha apostadora, beleza? Tudo bom? Eu sou o Tiquinho e antes de mais nada, se você quer ficar por dentro de tudo que rola no mundo das apostas, segue no Instagram, @tiquinhoquear e @queropostar. Eu vou deixar também nesse vídeo, no primeiro comentário fixado, um link para você se registrar na Pinnacle, que é uma das maiores casas de apostas do mundo, uma casa que não limita os seus usuários e que a gente recomenda que você faça os seus investimentos, ok? No História de Apostador de hoje, eu quero contar a história do Anthony Bloom, conhecido como Lizard, o lagarto, dada a sua frieza em tomar decisões. Antônio Bloom, ele começou o seu contato com os jogos ainda aos 7 anos com fliperamas e máquinas de caça níqueis, mas foi aos 15 anos que ele começou a fazer as suas apostas. E a idade legal para se apostar na Inglaterra era os 18, mas ele fez uma identidade falsa e começou a apostar. Com o passar dos anos, ele entrou na faculdade e decidiu estudar matemática, quando começou a trabalhar numa empresa de contabilidade. Lá ele montou a sua primeira banca, que era por volta aí de 20 mil libras, e ele fazia as suas apostas paralelamente ao seu trabalho na empresa de contabilidade. Depois, ele foi para uma empresa de trading em opções, mas ficou pouco tempo lá, e foi quando ele decidiu se dedicar ao mundo das apostas esportivas. Logo de cara, ele tomou uma pancada na sua banca, perdendo 5 mil libras num único jogo de cricket. E daí surgiu uma das suas frases mais emblemáticas, que é: se você quer ganhar muito, você também tem que estar disposto a apostar muito. Apesar dessa derrota, ele teve sucesso apostando e foi assim que ele chamou a atenção da Victor Chandler. Indo trabalhar com essa casa de aposta, eles foram desbravar a Ásia, num mercado que hoje é muito conhecido dos brasileiros, mas que não era conhecido de praticamente ninguém, que era o handicap asiático. E como o Bloom fazia precificações muito boas dos eventos, ele conseguia encontrar muitos desajustes. Uma das estratégias que ele utilizava era de apostar muito nos times que tinham jogadores lesionados. Ele achava que as casas sobrevalorizavam demais os times que tinham jogadores lesionados e aumentava muito as suas cotações. Com isso, ele arrebentou no mercado asiático, ganhou muito dinheiro e foi um dos primeiros apostadores a se atentarem em encontrar desajuste nesse mercado e trazer isso para a Europa. Um episódio muito marcante foi quando, durante a Copa do Mundo de 1998, ele convenceu a Victor Chandler a pegar todo o dinheiro que eles haviam ganho no torneio e apostarem na França na final diante do Brasil. Ele achava que as casas estavam supervalorizando demais a seleção brasileira e apostou tudo, all in, na França. Bom, nem precisa de dizer que eles ganharam muito dinheiro, já que a França venceu aquele jogo por 3-0. A quantia ganha pela Victor Chandler junto com o Bloom não foi revelada, mas estima-se que foi algo histórico para a época. A Victor Chandler ganhou tanto dinheiro e ficou tão conhecida que se tornou a Bet Victor, que é uma das maiores casas de apostas que tem no mundo. O Bloom, depois de um tempo, saiu da Victor Chandler e resolveu fundar a sua própria casa de aposta, que é a Premier Bet. Ele não ficou muito tempo lá, mas conseguiu ganhar também alguns milhões depois de vender a sua empresa, onde, após isso, ele passou a fundar algo que seria revolucionário no mundo das apostas, que é a Star Lizard, que é uma empresa de consultoria de apostas que faz modelações e predições de eventos esportivos e fornece tanto para os seus usuários quanto para o que é o maior sindicato de apostas da Inglaterra, o Star Lizard, capitaneado pelo Bloom. Eles são capazes de investir mais de 1 milhão de euros em cada um dos jogos que acontecem nos finais de semana, não só das grandes competições, como também das competições pequenas. Num determinado ano, estima-se que o sindicato da Star Lizard, que usa aí das suas predições para encontrar cotações melhores do que as casas de apostas, tenha lucrado mais de 100 milhões de libras
em um ano bom, num ROI de 1 a 3%, o que dá, em média, aí, mais de 3 bilhões de libras investidas para conseguir este retorno. Daí a gente tem uma noção do tamanho do que é essa empresa e também desse sindicato. Ambos, inclusive, merecem um vídeo especial aqui no canal contando a história do sindicato. Se você quiser ver esse vídeo aqui, comente, eu quero. Com a Star Lizard explodindo, seu sindicato explodindo, ele ganhou, obviamente, muito dinheiro e essa é uma das empresas mais famosas do mundo. Ele ganhou tanto dinheiro que ele resolveu investir no seu clube de coração, que é o Brighton. O Brighton é uma equipe que teve alguns anos de glória, que nos anos 80 figurou aí na Premier League, chegou a disputar até a final da Copa da Inglaterra, mas depois entrou em declínio, chegou até a quarta divisão e quase foi à falência. Após a compra do time pelo Bloom, que fez também grandes investimentos na temporada de 2017, o time voltou à primeira divisão, à elite do futebol mundial, e é mais um lugar onde Tony Bloom acabou ganhando dinheiro. Então essa é uma das histórias mais fantásticas de um apostador destemido, estudioso, que atenta não só para fatores matemáticos e a base de dados dessa empresa que ele tem é absurda, mas também atentando para fatores subjetivos. Muitos ex-funcionários dizem que ele fazia vários cálculos manualmente para poder identificar alguns dos handicaps. Apostas milionárias feitas, muito dinheiro no bolso, um time de futebol, o que mais ele quer da vida? Apesar de tudo isso, ele vive, segundo também muitos funcionários, uma vida simples, de pouca ostentação, obviamente se dando ao luxo de fazer algumas festas bem grandiosas. Então essa é a história do que é conhecido como o maior apostador da história da Inglaterra, dono do Brighton e multimilionário por causa das apostas e do seu conhecimento em esportes. E aí, você ainda acha que não dá para ganhar dinheiro com isso? Se você quiser ficar por dentro de tudo que rola no mundo das apostas e aprender cada vez mais, segue o Tiquinho, segue o Quero Apostar. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você gostou, eu peço encarecidamente que você deixe o like aqui e também se inscreva no canal, porque a gente vai se ver muito em breve num próximo vídeo. E mês que vem tem mais um História de Apostador. Um forte abraço para todo mundo e boas apostas!